Eita eu, com teus braços, minha veia. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Mentira, meu filho, hein? Meu filho me ama. Eu amo minha veia. Minha veia é a mulher de meu sonho. Foi Nossa Senhora Jesus Cristo que botou na vida da minha veia. Pra minha veia cuidar de mim. Ô, meu pai, o que foi? Não, filho, pera aí. Veia tá conversando, pai. Não faça ignorância com tua veia, não, meu filho. Ô, meu filho, eu te amo tanto, pai. Ô, meu filho. Ei, por que é que meu filho tá nessa ignorância com sua velha? Ô, meu filho, não faz assim com tua velha, não. Tua velha te ama, pai. Ô, meu Deus. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, ponte. Eu boto aqui como tu gosta. Acabou. Acabou, eu boto onde tu gosta no braço. Eu tô te ninando. Eu tô te ninando. Acabou, meu filho, acabou. O que foi, meu filho? Jesus, quer bem, pai? Ô, pai, não fica assim comigo não, meu amor. Entra lá, faz só ver. Vai, aumenta aí. Se liga. Pensa, amor. Vai, se liga. Vai lá. Ai. Acabou. Acabou. Aí eu vou assim, ó. Acabou. Que putaria é essa? Desculpa, maninha. Eu tô de quebradinha. Desculpa, maninha. Eu tô de quebradinha. Ó, quebradinha. Aqui, ó. Porra, que brega é? Porra nenhuma, porra de quebradinha, Você caceta. falou que sua mãe era de boa, rapaz? Ah, mãe de boa é porra. Tua mãe de boa é caceta. Essa porra aqui quem manda é eu, porra. Porra de quebradinha. Tá dando seu caneco, é? Na quebradinha é, porra. E quem é esse cara aí? Para aí, velho. Aí, MC Caçolinha aí, rapaz, tá viajando, É? mãe? Oxi. Quando sua mãe era de boa, velho, que não ia falar nada, rapaz. Brincadeira. Oxi. Boa, Todo ignorante, eu falei com o cara aí, pô. É pra ele vestir? A caçola é pra ele vestir? Você quer É vermelha? MC Caçolinha, eu tô falando, Meu mãe. Deus do céu. É o nome, Ah, vim pôr de caçolinha. Então é vestir minhas calcinhas? Toma, vista. Enfie toda dentro do parreco. Meu Deus. Tome. Essas caçolinhas aqui que eu tenho, o que é? Não é você que tá falando, MC Caçolinha? Aqui é a caçola. É ele ou você que vai vestir? Mas aí tu tá sendo... Quem é que vai quebrar o caneco de quem? Porque vocês que tá de quebradinha, é ele que vai quebrar seu caneco ou você que vai quebrar o caneco dele? A senhora tá se mostrando aí, que nem a calcinha da senhora. A E calcinha... aqui não é brega não. Se saia, todos dois, bora, se saia, porra! Aí nem sua, é de gel. De É cara de minha isso. sim, aqui Você é não tem minha. conceito dessas as calcinhas da senhora Por que parecem que eu tenho paraquedas. condições de ter uma calcinha A assim? calcinha da senhora parece Por que calcinha que de eu não tenho? paraquedas. Ah, meu Porque filho, as de calcinhas da senhora paraquedas... parecem paraquedas, pô. Nada, de paraquedas eu gosto de calcinha de paraquedas pra me dormir. Agora pra mim usar, pra fazer amor com o meu amor, eu tenho que usar essas calcinhas aqui. A calcinha não dá nem na senhora, pô. Ah, vai Bota, te bicho, tá arrombar, muito rapaz, suave. vai procurando jegue viúvo, É, tá porra. bom. Vou largar o som. Nossa, bota o som aí, bota o som. Para de merda. Bota o som, bota... Então aí o som, bote aí, ó. Ai, porra. Ai, caralho. Sua ignorante. Eu não sou ignorante, eu tô falando, e você também aí, toma, porra. Toma calcinha minha na sua cara, porra. Porra.